A bichona. Ah, não. Não é bichinha. É bichona. Ah, obrigado! E aí, gurizada? Partindo aqui de Ampere hoje, dia 2, sabadaço. Agora são 2 da tarde. Estou partindo então para Pranchita, no Paraná, que fica mais ou menos aqui uns 45 quilômetros de Ampere. Grande Paranazão aqui, tá chovendo. Lá na frente está o Centrão. Eu estou num bairro visitando os parentes. Seguimos rumo ao norte, acompanhe. É, gurizada, o bom de viajar é que a gente conhece pessoas, lugares. Isso é muito bacana realmente. Você consegue então conhecer o Brasil viajando e ganhando dinheiro. Pense nisso que eu tô falando para ti. Se você tem um projeto de vida aí para viajar, trabalhando, remangue as mangas e vamos lá. Bora lá, conhecer o Brasil. Tem um mundão aí fora te esperando. Não adianta você ficar aí na sua cadeira reclamando da vida, que não dá, você tem medo. Não é assim que funciona, tá vendo? Vamos lá, gurizada. Partiu, mortão. Vai, então vai. Você pode acompanhar em tempo real no Instagram, Pedreiro João Faz Tudo, tem 2 Insta com o mesmo nome. Você pode acompanhar aí então no canal do YouTube, que tá pequenininho, né? Mas tá lá, Pedreiro João Faz Tudo. Acompanha essa viagem aí de sul a norte, que está começando recém. E eu vou mostrar muita coisa bacana para você no Mato Grosso e também lá em Porto Velho, tá bueno? Chegando em Santo Antônio do Sudoeste, região... Eu acho que é oeste do Paraná, se não estou enganado. Fronteira com a Argentina. Aqui na frente tem aquela placa de pare. Seguindo reto após o trevo aí, ó. Seguindo reto, gurizada. Vai sair ali na Argentina. Os 300 metros ali, ó. Já tem a aduana brasileira e argentina. Seguindo aqui a minha direita, eu tô saindo em Pranchita, no Paranazão, hein? Eu estou chegando em Pranchita. A minha esquerda aqui é a divisa com a Argentina. Aproximadamente eu estou longe da divisa, uns 2 quilômetros. Lembrando que eu estou na região oeste do Paraná. Aqui à minha frente então está a cidade de Pranchita. É uma cidade que deve ter em torno de 12 mil habitantes. Agora eu vou chegar no cara mais perigoso do Paraná, casa do Django. O Django, para quem não conhece, ele se assina com X. Esse é o Django. Olha o Django, tá sentado. Grande Django, hein? Ele que comanda, olha a cara dele, de bandido. Cara lá de bandido, cara.